mata-mata em equipe. Tem inimigo vindo. Mirem e carreguem. Ataque aéreo de precisão inimigo. Plante aliado acima. Começando varredura de radar. Vão se lavar. Tio.
liderança. Mata-mata de equipe. Ameaças inimigas da AO. Armas pegando fogo. Mira! Filho da puta! Preparando uma caída! Inimigo no peito de trás. Quase. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. Pacote de artigos a caminho. Isso é um cruzador preparado para lançamento. Alvo da marcação, espalhe ele. Aqui é da parte do exército, cruzador lançado. Passamos à frente. Vem na jaca. Continue lutando. Com pouca munição. Estou com você. Plante aliado acima. Começando uma recuperação de radar. Inimigo perto do centro. Pacote de ajuda amigo a caminho. Lançando com munição. Arma de sentinela inimiga ativa. Alto. Aliado acima, começando varredura de radar.